Índia Ateliê Arte Reborn. Eu vim trazer para vocês é estilo uma manta, uma bem colorida e nas cores bebês, pra gente fazer fotos com os nossos bebês reborn. Olha, gente, aí eu coloquei em cima da cadeirinha e aqui a gente bota o nosso bebê e tira foto. Aí a gente pode fazer assim, né? Eu achei muito interessante e as cores lindas. Vou fazer vídeo ensinando vocês a crochê, fazer os crochês, se vocês quiserem, tá? Beijos de luz. Até o próximo.